vamos fazer um tutorial. Entenderam, meus parceiros? Tô com todos os itens aqui. Tá ali. Muito fácil de ver. Agora vamos nessa. Vamos pular. Ok, gente. Eu não lembro muito bem do que eu tenho que fazer, mas eu vou fazer aqui. Vamos ver se eu consigo lembrar. Ok. Não. Na verdade, gente, espera um pouquinho. Pronto, vai. Não é uma pose, não. Tá, tem que ser normal. Então, tá bom, galera? Cuidado pra não fazerem errado. Vai. Não esse. Voltei, galera. Ok, vai. A gente tem que colocar aqui. Tem que ser tudo normal, galera. Vocês não podem deixar nenhuma coisa. Espera um pouquinho, galera. Vai. Espera um pouquinho, galera. Eita. Burrices. Pronto. Tá. O sol tá raiando. Vai. Ok, galera. A gente tem que colocar o... Não pode ter isso não aqui, galera. Desculpa. Temos que colocar bem isso. Temos que colocar isso aqui. Isso bem aqui também. Agora que a gente colocou todas as coisas. Ok, tá tudo na posição. Não tá não. Vai ser assim mesmo. Ok. Depois disso, a gente tem que colocar as redstones. Eita. Espera um pouquinho, galera. Espera um pouquinho. Agora aqui. Eita. Agora que a gente tá nessa posição. Agora a gente... Agora que a gente tá assim, a gente agora algo essencial, a gente tem que trocar esses pistões.
E se eu não me engano, temos que quebrar isso daqui. Ok. Vai. Vixe, galera. Vamos ter que de novo. Vou pausar aqui rapidão. Voltando, galera. Bom, digamos que depois disso aqui, você tem que colocar finalmente aqui. Aí, para não ter erro, eu vou colocar isso daqui. Pronto. Galera, faz assim se vocês quiserem que não tenha erros. Eu não tô fazendo assim. Se vocês quiserem tentar a sorte, podem tentar de outro jeito, mas eu não recomendo não. Agora ok, vai. Pronto, agora que tem todos bem aqui, a gente vai colocar eles com capacete de ferro, galera. Vai. Aqui. Aí. Um grande calor. Terminamos. Ok. Logo depois de terminarmos aqui, a gente tem que fazer algo de 3 blocos de altura. 3. Tô usando, não, talvez precise de mais. Não, é 3 mesmo, galera, 3 mesmo. Galera. Quebrar um desses pistões. Ok. Eu vi isso aqui bem na internet. Me desculpe. Vai. Não quer ouvir, né? Ok. Espera um pouquinho que tá anoitecendo aqui, galera. Agora a hora tem que ser o dia. Estamos fazendo vídeo aqui. Ok. Depois de vocês colocarem todos os pistões, faz o seguinte, galera. Vocês pegam isso daqui, colocam um bloco de grama bem aqui. Vai. Quando vocês colocarem um bloco de grama em volta, vocês ativam com redstone. Ativa com redstone, galera. Ativa. Agora que a gente ativou os pistões, a gente quebra a redstone para E quando a gente quebra, a gente bota mais uma camada de grama. Ai, espera que eu vou ter que pausar aqui, gente. É urgente. Voltemos. Vai. Agora que a gente colocou aqui de novo os blocos, a gente ativa de novo.
vai. Toma. Agora que a gente ativou, a gente quebra de novo. E dessa vez os pistões estão bem. Ok. Eu imagino que tenha que quebrar isso daqui. É que eu não lembro muito bem, sabe, galera? Do vídeo. Acabei de quebrar aqui. Vocês podem quebrar isso tudo aqui. Vocês podem, galera. Agora que já tá pronto aqui, basicamente. Vocês podem quebrar essas coisas aqui. Vai crescer. Quando vocês tirarem finalmente tudo, vocês com delicadeza. Não! Eu já vou colocar aqui. Espera que eu vou pausar aqui, gente. Calma. Isso. Ok, gente. O tutorial. Eu espero que seja certo. Opa, galera. Se vocês quiserem, vocês podem pegar esse fogo. Vai, eu vou pegar uma fogueira pra se verem a coisa bonita. Cadê? Espera um pouquinho, galera, que eu vou pegar o item. E assim ficou. Opa, galera, que eu vou espera um pouquinho. Aqui, vai, vamos. Ai, não dá. Esqueci. Mas olha só, gente, vocês podem botar umas decorações se quiserem, mas e tchau!